see what water has. Yeah.
Yeah.
Yeah, mas é gêmeos. Let's go. Oh.
Sen bak. Como já tinha saído? É missa, é uma ideia. Mas hoje, excepcionalmente, os pais deixam vocês conhecerem aí, assim para mim. Então, é oficial de missa de cima. Portanto, hoje é opcional. Que é a missa? Sim. Principalmente ali o Manel que tem já à boa noite a coisa do GDX. Está bem hoje? Sim. É opcional. Se quer vir bem, se não quer vir não. Deixa-me pensar no tal, ok? Tá. É daqui a meia hora. Mas aqui é um bocado de dizer, vamos sair, quem quiser vir bem, quem não quiser vir, não vai, tá bem? Ok. Tu assustaste-me, sinceramente.